Gente, essa é uma nova série que a gente vai gravar do Minecraft. A gente vai seguindo de episódios, tá bom, gente? Então, vamos pro vídeo. Ai, irmã, finalmente a gente conseguiu achar um lar depois daquele acidente. Não gosto nem de pensar. Agora a gente tem que tentar sobreviver nesse mundo, né? Já terminei o resto da próxima. Uma galinha colocou um ovo. Vou pegar as coisas. Bom, essa casa não é muita coisa e... Só uma casa de ferro mesmo. Mas pelo menos a gente sobrevive contra os zumbis, bichos. Mas a gente tem que viver a vida matando animais. Eu não gosto de matar animais. Eu nunca matei na minha vida. Aqui, ó. Ai, cadê você, irmã? A gente tem que pegar... Sim. Ai, chamou ovelhinha. Desculpa, ovelhinha, mas eu tenho que te matar. Não gosto de ter que fazer isso. Uau, meu Deus, irmã. Vem cá. Meu Deus. Não. Eu tô... Tipo, tem um lago aqui meio que com a caverna junto. Eu achei isso meio estranho. Eu vou tentar achar alguns animais. A gente precisa de lá pra fazer nossa cama. Nossa, Nath, eu tô com fome. Vou mandar essa vaca. Eu achei uma flecha, irmã. Acho que é pelos esqueletos que ficaram pra trás. Um creeper! Socorro! Socorro, socorro! Um creeper! Ufa, ele não está atrás de mim. Irmã, as minhas notícias, o sol já vai se pôr. Temos que ir pra casa. Muita fome. Ai, eu tenho umas comidinhas aqui pra você. Ai, eu tô começando pela fome. Ai, Nath, eu não consigo. Vem, vamos entrar. Eu vou tentar. Olha. Ufa, conseguimos fazer isso. O que é isso? Meu Deus. Ai, meu Deus. O cavalo me atacando. Ai, meu Deus. Meu Deus, eu nunca vi isso na minha vida. Ai, meu Deus, socorro. Socorro, Giovana. Onde você nasceu? E agora a gente tem que achar um lugar pra nos proteger. Ainda bem que a gente tem como sobreviver sempre a algum ataque assim. Vamos. Ai, Os bichos vão correr. Ai, meu Deus. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi curto porque meu celular ele começou a descarregar, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de dar um like aí, se inscreva no canal, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo, ok? Então, gente, tchau. Qual a meta de likes, Nath? A gente faz o próximo vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo e tchau. Até o próximo episódio.